Gostaria de convidá-lo a conhecer a rede virtual do conhecimento náutico. O nosso blog tem como missão principal entusiasmar, motivar e agregar pessoas que compartilhem de informações náuticas. Trabalhamos muito para a melhoria da cultura náutica e mentalidade marítima. Estamos aqui com o nosso blogger, com uma nova visualização, com novos aperfeiçoamentos, para que possa atender plenamente a navegação de todos os nossos associados virtuais. Temos aqui a nossa página principal, Rede Virtual do Conhecimento Náutico. Temos aqui na nossa página principal um ponto importante, que é justamente a nossa solicitação das pessoas se cadastrarem em nossa rede, ou seja, clicando nesse ícone gráfico, você poderá efetuar o cadastro em nossa rede e dessa forma receber alguns trabalhos diretamente. Assim como também você pode colaborar com os seus trabalhos. Vamos dar uma navegada aqui pela página, já com um visual bem mais atraente e com novas aplicabilidades. Temos aqui, nessa lateral direita aqui, a área de pesquisa do blog, onde você pode entrar com uma pesquisa e desta forma ter acesso aos conteúdos do blogger. Temos aqui o tradutor. Tradutor, se você quiser ver a nossa página em algum outro idioma, é somente clicar aqui numa dessas ícones de referência para que a nossa página seja traduzida. Temos aqui também frases e pensamentos. Contamos com a sua ajuda para no comentário de nossas páginas, no final da página, se quiser colaborar com comentários ou com frases e pensamentos, nós estaremos verificando e colocando em nosso blogger. Baixando um pouco mais aqui o blogger, você tem aqui algumas notícias, algumas informações, e na parte lateral direita você também tem o acesso ao nosso Twitter, ou seja, estando no nosso blogger, você acessará também todo um conjunto de toda a nossa rede. Neste caso aqui, você tem acesso ao nosso Twitter. Essa lateral aqui, ó. Você tem acesso através desse nosso portal ao Twitter. Vamos aqui mostrar um pouco mais. Esperar um pouco a carregar. Então agora você tem um acesso direto ao todo o nosso Twitter, né, que faz parte também da rede virtual do conhecimento náutico, podendo aqui, além de você ler e ter informações do que está sendo divulgado no Twitter, você também pode fazer seus comentários diretamente aqui no Twitter. Temos aqui também o ícone de acesso à nossa revista, a revista do conhecimento náutico. Você clicando nesse ícone terá acesso e poderá ler online a nossa revista. Dando continuidade, temos aqui também o acesso ao Facebook Conhecimento Náutico.
onde você terá as principais notícias do feed notícias. Poderá ver aqui nessa página. Colocamos também para você alguns playlists de nosso trabalho, em que você poderá ver na nossa página ou playlist diretamente. Vamos aqui acessar um playlist para vocês terem ideia o que é um playlist. O playlist Canoas à Vela e Construção Amadora Artesanal é um conjunto de filmes que tratam diretamente sobre esse assunto. Vamos aqui apenas passar um primeiro filme para ter uma ideia. E que você pode assistir plenamente. Ou seja, vários filmes já selecionados para você. Louvado seja evitando Deus, que você fique pesquisando na internet. Se você clicar aqui, você tem acesso diretamente no YouTube. E na lateral direita aqui, você tem acesso aos outros vídeos. Ô canoeiro, bota a rede, bota a rede no mar. Ô canoeiro, bota a rede no mar. Por exemplo. Ô canoeiro, bota a rede, bota a rede no mar. Ô canoeiro, bota a rede no mar. Saca o peixe, bate o rimo. A respiração ofegante. Ou seja, é uma playlist organizada para você. Voltamos aqui para a página. Desta forma, você, em apenas uma página, você tem um grande portal do conhecimento náutico. Se você faz parte, se você é velejador e faz parte daquelas pessoas que procuram conhecimento, essas playlists, elas são realmente fantásticas. São playlists preparadas para você. Vamos ver aqui um curso de Geneker. Normally, your new Geneker is preloaded in the snuffer when you receive it, but it's important to know how to install your Geneker in the snuffer. First, you'll need to find a flat and fairly large area, preferably a lawn with a soft grass surface. Muitas informações destinadas a você. Temos aqui também as nossas postagens mais populares e mais acessadas. Essas postagens, normalmente, elas são atualizadas decorrentes de comentários feitos ou novas informações que chegam para agregar a nossa informação. Na parte de tópicos, você pode procurar, temos aqui um índice de nossas matérias. Lançamos agora nesta semana essa parte de oficinas virtuais. Vou clicar aqui e mostrar uma das oficinas. Essas oficinas virtuais, vocês podem nos ajudar a fazer um trabalho conjunto. Qual seria a ideia? A ideia é nós estabelecermos uma parceria e fazermos projetos virtuais. Desta forma, você pode participar, os alunos da sua escola podem participar e nós estaremos preparando para você as informações necessárias para que uma oficina vá virtualmente tendo o sucesso. E o sucesso vai depender da atividade conjunta. Esta é a nossa página. Agradeço a vocês por estarem conosco.
e gostaria e desejo a vocês que compartilhem informações náuticas. Esta é a forma de colaborar com a cultura náutica e mentalidade marítima. Obrigado.